Aí, Luciana Indalécio, hoje apresentando aqui. Deixa o bicho para a barriga. Aí a Casas. Muito bem. Projetaço, hein, Lu? É, nossa, muito linda a casa. Fantástico. O proprietário estava nos apresentando agora há pouco aqui. Realmente de encher os olhos. Nossa, demais, demais. Vou te dizer que, para quem quer uma tranquilidade, natureza, tá perto da praia, né? Privacidade, né? Tá demais. É. Tá realmente muito, muito bonita. A casa toda com um material que casou bem, né? Teve uma sintonia muito boa com a natureza. Uhum. O curioso é que é toda ela feita em concreto. Foi a primeira que eles fizeram aqui no condomínio. Ele tava nos explicando, assim, é um custo absurdo para uma casa dessa. E é toda ela feita em concreto. As próximas vão ser um pouco alteradas a questão do estrutural. Então é inédita e vamos apresentar agora. Primeira mão? Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu ver se tá ligado. No residencial Aya. Aya, deixa eu ver se tá acesa a luzinha. Tá. Beleza. Deixa eu começar por aqui com essas portas que se abrem inteiras. Essa vai ser a primeira casa, né? A gente depois vai ver ali em cima. Essa é a primeira casa construída, né? Aham. E assim, é a primeira do condomínio, porque tu vai ter todo o paisagismo ali na frente, logo do lado da rua. Ali é a entrada e vai ter a guarita. Para quem vem da rua, já é a primeira. E ainda tem uma característica muito interessante, que é a privacidade em relação às outras casas, né? Sim, exatamente. É, só vai ficar de frente, né? Vista para o mar. Isso. O terceiro piso. Nas laterais ali a gente não tem janelas, depois nós vamos mostrar. Então um vizinho não fica olhando para o outro. As casas são intercaladas e tem muita vegetação nativa preservada, que é o que vai manter a privacidade da turma aqui. E aí, então, Lu, o que, que a gente tem aqui embaixo? Esse living totalmente integrado, ficou um espetáculo, hein? Ficou bastante aconchegante e o bacana dessa casa também, Demia, é que ela é toda de cimento, né? Todo material que quem chega acha que ela é uma casa fria, mas não, é uma casa bastante aconchegante. Tá, né? Tá bem, bem agradável mesmo. Ela hoje ficou num clima bastante agradável, é. Hoje é um dia frio, agora saindo o sol, ó, com o nosso tempo nublado, mas aqui ilustra bem. A praia tá ali, alguns metros, então o sol passa assim o dia todo. E olha aí, ó, batendo um solzinho. Bastante claridade, né? Casa. Né? Bastante claridade na casa toda. Verdade. Olha o absurdo que é essa janela aqui. De fora a fora, de parede a parede. Você abre, se tem a vegetação crescendo aqui, subindo na tua janela. Ficou muito, muito bonito mesmo. Ainda falta toda a iluminação. Eles estão finalmente, né? Então ainda tem toda a iluminação interna aqui. Você pode botar um som ambiente, trabalhar com isso. Ainda vem as adegas. Faltam os elétrons aqui ainda. Geladeira, vai ter uma parrilha aqui, ó. Churrasqueira a gás aqui do lado, uma americana, aliás, a parrilha é lá em cima, depois vocês vão ver. Lava-louça, forno elétrico, a geladeira. Ali, ele vai fazer uma lareira ali também, né? Sim, vai ser colocado uma lareira. Lareira terminar a mobília, né? Os elétrons. Aham, a lareira a lenha mesmo, tá aqui. Vai ficar bastante aconchegante. Vazado para a chaminé ali. Já tem Wi-Fi na casa toda, então ainda vem, ó, iluminação, se quiser som, tem toda a passagem feita. E é muito vidro, muita janela. Então olha aqui, a gente está no canto da sala, tem só a viga central ali de sustentação, que é revestida de armário, tem do outro lado a geladeira. Mas ó, janela, janela e verde em volta, você não vai ver vizinhos. Tem esse jardim de inverno aqui também, né? Ficou bacana com essa Sim. palmeira aqui no meio. A casa toda é muito gostosa, né? Ah, é demais. Bastante aconchegante. Então a gente tem vista aí dos ambientes para esse jardim de inverno. Aqui é um elevador panorâmico. A gente conversava aquela situação, né? Se vem, tem uma pessoa de idade,
se de repente alguém da casa fez uma cirurgia, se vai ter que subir com o carrinho de bebê, eu vou receber os amigos, porque a área de lazer aqui é lá no... terceiro andar. No rooftop, hein? É. Aí, subir 3 andares de escada. O elevador traz o maior conforto, né? É, com certeza. Então aqui a gente vai ter essa situação do... aqui temos esse jardim, elevador. As vagas de garagem com saída para carro elétrico. Boa. Ah, tem mais um detalhe, eu vou botar a imagem de computador. Mas aqui, ó, só para a gente ter ideia. Ali vai ser a guarita, a rua, o boulevard vem fazendo assim. Vai ter calçada, a fiação é toda subterrânea, então o poste, a iluminação vem de baixo, não vai ter fio passando aqui. Aqui ele ainda vai colocar brises na altura da cozinha. Aqui vai fechar com ripado de madeira sintética. A garagem também, a gente coloca a imagem aqui para ilustrar para vocês. Mas olha aí, ó, toda ela em concreto armado. Aqui, vou soltar o drone depois, vai ficar bem interessante, que é onde segue o condomínio. Nós temos 300 metros até o final. Para cá vem a próxima casa, que já foi negociada. Isso aqui vai ser nivelado, não vai ter essa descida. Lá fica a outra casa, então é isso aqui, né? Temos um bolsão de vegetação entre cada uma das casas, que é o que vai te garantir privacidade, vai, né, a descrição ali de estar em... E como a Lu falou que aqui já não tem janela na lateral, então eu não fico virado para vizinho, né? As sim, janelas... bastante privacidade, né? Pô, ficou fantástico. Vamos conhecer a parte superior da casa, Demian? Ah, ainda falta aqui, ó. Ah, sim. Então, vamos lá para a área de serviço. Então eu tenho janela voltada para dentro e nas pontas. Ficou muito bom. Aí o carregador. Entrada de serviço. E tudo é charmoso, né? Porque daí tem lá o jardim de inverno, do lado de fora. Já aproveitei o espaço aqui embaixo da bancada. Quando eu chegar de carro da rua, vem aqui, deixo a chave, o celular, eu apoio aqui. O alarme já instalado aqui do ladinho. Muito bom. O lavabo. Tá lindo. Ainda tem janela, iluminação natural. E aqui a lavanderia. Espaço para lavadora, para secadora. Bem servida de armários. Isso aqui eu achei fantástico também, a ideia deles. O vizinho tem uma parede de tijolo aqui, então o que, que eles fizeram? Alambrado e trepadeira, mais a vegetação. Então isso aqui vai subir e vai fechar toda a vista pro tijolo. Assim ele vai fazer nos fundos da outra casa em direção ao prédio. Alambrado e trepadeira para deixar com mais privacidade sem tirar a ventilação. E aqui no fundo ainda vão fazer uma parede de bambu. Então vai ficar... bonito e agradável até o som do bambuzinho quando bate um vento, né? Cadê a Lu? Já subiu? Estou aqui. Opa, vamos lá. Aí, ó. Escadinha. Muita janela, muita luminosidade. Aqui ainda vem depois um guarda-corpo de vidro. Vamos começar pela suítes master. Ou aqui pela... acho que vamos deixando aqui, sempre melhor para frente. A cereja do bolo final. É. Ah, aqui já tem um detalhe que é interessante, né, que ele fez também com a bancada em concreto, mas aí revestida com um couro sintético. Olha que charme que ficou isso aqui. Dá para montar um escritório aqui com essa vista linda, né, da legal, natureza. Né? Olha isso. Aí que está a questão do jardim de inverno. Está aberto ali, pega vento, pega sol, tá palmeira aqui, a tranquilidade para trabalhar aqui, hein, Lu? Dá para trabalhar o site aqui, pegar atender os leads daqui, né? Qualidade de vida, né? Muito bom. Sentadinho aqui, ó, com esse visual, passarinhada. Excelente. Tá. Aí você vê que tá até aqui onde é o home office, tem climatizado, tá climatizado, ó, tem um ar-condicionado aqui para quem vier trabalhar na bancada. Vamos lá, qual a gente vai primeiro? Vamos nessa aqui, que está mais pertinho. Vamos lá. Aqui já está com o guarda-roupa, né? Aham. Que show que já está toda mobiliada. Uhum. Falta apenas alguns detalhes aqui, a TV, a cortina. Tá muito, muito, muito legal. Tem um pé direito alto, bacana, já tá colocado lá o painel com LED por trás, a iluminação é cênica, né? Então tu podes apontar os spots para onde te interessar aqui. É uma arquitetura bastante moderna, né, Demian? Ah, tá muito legal. Deixa eu ver se esse aqui tá acendendo também. Tem mais aqui. Aqui, né? Aí, ó, tem os spots aqui em cima. É, ali não tá. Tem as lâmpadas de cabeceira também. Muito bom, muito legal. Olha a vista, né, que tem, né, Demi? Então, claro, a gente está
final de obra, isso aqui tudo vai sair, vai ficar o paisagismo, ele vai botar, colocar os bambus aqui. Eu não vou ver a casa que está lá adiante, eu não enxergo a casa que vai estar aqui do lado, é isso que a gente fala da privacidade, você só vai ter vista para o verde no teu entorno. Muito legal. Isso aqui também é um absurdo, essa janela, né, Lu? É. Parede a parede, olha o tamanho disso aqui. É um super janelão. É uma casa mesmo. Bastante clara, bastante arejada, né? Aham. Uhum. Vou dar uma passada no banheiro aqui, ó. Box até o teto, tem uma janela para ventilar dentro do box. Ducha de teto. Já tudo feito aqui, os armários, né? Não é só espelho, é armário, com LED ali, inclusive, embaixo. Bancada em pedra. Fantástico. Muito bonito. O piso aqui é todo vinílico. Você vê o detalhe até no tranca-porta aqui, aquele com ímã. Os detalhes de acabamento são muito, muito bem escolhidos. Segunda suíte. E essas são... Pode falar. Essas são as suítes mais simples da casa, pois né, Demian? É, isso que eu ia falar. É uma cópia da primeira suíte que nós apresentamos, né? E são as mais simples, para vocês terem uma ideia do luxo que é essa casa. Pra gente que está acostumado com os apartamentos em balneário, isso aqui é tamanho de suíte master, né? De suíte principal. É. Olha isso. Armário para lá, uma bancada aqui para TV. Uma bela cama, já deixaram também... Mobília toda bem moderna, né? Ficou muito bonito, aconchegante. Tem até ali já o ponto pro USB. Muita privacidade. O banheiro dela também tá bem legal. Todo ele revestido. Fantástico. Então temos duas de fundo e duas de frente. Duas de fundo e duas de frente. Vamos lá. Vamos mostrar a cereja do bolo? Vamos lá. Aqui fica difícil de escolher, né? É. Aqui vai ser colocado o corrimão, né? Uma proteção. Sim. O elevador atende aos três andares, né? Pega do térreo, o primeiro e o rooftop. Então aí, de novo, mais janela, ventilação, jardim de inverno aqui. Realmente é cercado de natureza. E essa é uma das suítes. Aí das já... suítes presidencial, né? Opa! Com dois chuveiros. Legal. Ah, aqui ficou interessante. Tem uma bancadinha aqui para esposa apoio, se maquiar. Né? Vai botar um LED, deve o que é? Um LEDzinho que deve ser atrás do vidro do espelho. Quem é mulher sabe a importância que tem essa peça aqui. Verdade. E aqui vê frente e verso, né? Que para aqui, ó, dá, dá para ver atrás e tudo. Duas duchas de teto, muito legal. Perfeito. Aqui já tem o closet. Uhum. Bastante espaçoso, né? Muito bem resolvido. Tem aqui a portinha, legal, que é um vidro espelhado. E aí, a outra já era grande, essa aqui, nossa, falar o quê, né? É maior ainda, vou abrir aqui para... Uhum. Bastante espaço aqui também, de armazenagem, a bancada toda, já tem uma cama king. Aí a parede toda é revestida. Realmente tem muito espaço de armazenagem em torno dela inteira. Fantástica. Fantástico. E essa vista? Aqui. Ainda faltam uns detalhezinhos que ele comentou, né? De sim, acabamento. Veio um verde ali para atender. E aqui nós temos um restaurante logo ao lado, a avenida à frente. Ainda vem mais paisagismo aqui, mas olha a tranquilidade que é isso aqui. É uma paz, né? Aqui é demais. Vai escutar até os passarinhos. É. Que maravilhoso. Ela eu não tinha enxergado. Vamos lá para a próxima. Então, aí aqui na frente as duas têm basicamente o mesmo tamanho. É uma questão de opção por cor e revestimento, né? Aqui. Faltou outra ainda. Calma. Opa! Tá agoniada? Aí, aqui ó. Mais um banheiro. É a mesma planta, né, da outra suíte principal que nós apresentamos. Muda algum detalhezinho, né? Por exemplo, aqui a bancada é maior para maquiagem e tal. Essa aqui ficou maior e a pia ficou menor. Também vai ter o closet aí. Espaço para guardar. Muito bom. Tem mais um armarinho aqui na saída para bolsa, sapato. E essa tem menos mobiliário no entorno da cama. Aquela lá tem mais armários em volta, né? A estrutura. Aqui nós temos
o LED que pega em volta dela todo. Será que tá acendendo isso aqui? Deixa eu ver. Aqui acendeu. Ah, lá em cima aqui, não, né? Tem esse LED aqui todo. Ainda vem mais uns spots, tá bacana. É, são uns detalhezinhos que faltam ainda. A gente tá nos finalmente da obra. Ainda tem, tem fio para ligar aqui também. Muito bom, muito bom. Ah, então essa aqui ficou mais espaçosa, porque tem menos armários, né? Menos cômodas. Mas é espelhada da vizinha ali. Mesmo lado. Tá aí, ó. Também uma varanda confortável. Botar uma poltrona aqui, ficar sentadinho, curtindo o som dos passarinhos, a brisa nas árvores. Demais, demais. Ler um livro, tomar um vinhozinho, finalzinho de tarde certeza. Aqui é... Ah, e outro detalhe, eu imagino que isso aqui também vai ficar uma questão de um valor acessível ao condomínio, porque são poucas casas, vai ter só a portaria. Sim. E não há muita manutenção, porque vai ser a jardinagem por conta da área de lazer que cada casa tem a sua, né, Lu? É. Vamos então para a parte superior. Aqui o famoso... Essa sim é a cereja do bolo, né, Demian? Exatamente. Essa casa tem várias cerejas do bolo, né? Essa aqui a vista que ela tem, esse ambiente aqui, as suítes são lindas. Vamos lá então. Eu já vou mostrar a parte mais sem graça, só para constar que tem um banheiro e ducha aqui em cima. Pronto, tá resolvido. Banheiro e ducha. Um armário aqui para guardar algumas coisas. E aí a gente chega no espaço gourmet. Olha que fantástico isso aqui. Maravilhoso. É a parte que eu mais gosto nas casas e nos apartamentos. É. Aqui realmente. Aqui só para constar, vem uma parrilha uruguaia toda automatizada. Tá ali o espaço da chaminé. Vai ser uma mega churrasqueira. Aí ainda fogão. Aqui a pia, tem a geladeirinha, vai ficar aqui embaixo, frigobar, a bancadinha para atender a turma, uma super geladeira aqui. Obviamente todos os ambientes são climatizados, aqui a gente já tem uma vista legal também, né? E aqui é só decorativo, você não vai ter acesso, é só decorativo, mas a gente tem uma área aberta bem bacana. Então aqui ainda vai subir o bambu, que vai dar uma fechada no vizinho para te dar mais privacidade aqui dentro. Luz tem bastante, né, Lô? Tem janela dos dois lados aqui. Coloca embaixo. A TV, também. A parte elétrica está sendo finalizada, né? Uhum. Você vê aqui o tanto de ponto que tem, tanto para iluminação quanto para som. Então, colocar um telão aqui, chamar a turma para um churrasco, deixar rolando um clipe, um musical, futebol, se vier assistir. É sensacional esse ambiente aqui. Bom. A gente ia mostrar lá da frente ainda, mas olha aqui, ó, tá lá a praia. E aqui você vê as palmeiras, de novo, toda a privacidade do mundo. E ali é teu terraço que a gente já vai mostrar. Quando ficar pronta a carne, vem aqui e chama. E os móveis, né, Demian? São lindos. Ficou, lindo, deu uma leveza essas curvas, né, nos móveis, no estofado, deu uma leveza, né? Verdade. Aí apela pro orgânico, né, nas formas, o tapete também, tecido cru, a palha que voltou com tudo agora, né? Sim, tá em alta. É. E muito revestimento em madeira, por isso aquilo que tu falaste, que apesar de ser de concreto... É, são todos os elementos que foram usados aqui, né, quase todos os elementos, casaram muito bem com a natureza, né? Ficaram. Teve uma sintonia muito... Vamos dar uma olhadinha, tem mais uma parte aqui dessa aqui casa. Tem, aqui encerrar em grande estilo. Essa casa é uma surpresa. Essa aqui é. Ó, e o elevador vem aqui, então, para o teu convidado não ter que subir escadas. E aqui é a tua área aberta. Para tomar um sol, para tomar um banho de piscina aquecida, né? Que eles já entregam aquecida. E aqui sim essa vista, né? A vista mar. Não, isso aqui é um desbunde. Espetacular. Você vai sentir a brisa, você vai pegar o vento. Ele estava nos explicando aqui que é vento nordeste, a maior parte do ano é um vento muito agradável, que ventila a casa toda. Então você está aqui num terceiro andar, é a altura máxima, né? A gente está falando de 11 metros de altura. Aqui na região é proibido construir prédios, então você já está na altura máxima, inclusive de algum prédio de 3 andares que pudesse vir a surgir aqui nos arredores. Fantástico. A piscina bem agradável aqui também. Muito bem. Como a gente não está com a informação completa, vai aparecer a fichinha desta casa aqui que está à venda, mas quem de repente
quiser investir menos, tem outras opções. Exatamente, Demian. Temos mais casas, como você falou ali para trás, temos mais algumas opções de casas. Uhum. E a partir de 4.980.000. Olha aí, ó. Então quer dizer. Aí, plantas, né? Lindíssimas. Pois é, tem mais um detalhe. Ainda posso escolher detalhes ali para fazer do meu gosto. Exatamente. Como ela está ainda no início da obra, né? Uhum. Algumas nem começaram ainda, então dá para mexer ali, tem essa flexibilidade de mudança na planta. Consigo alterar alguma coisa no projeto ainda. Exatamente. Deixar o seu toquezinho pessoal, né? Perfeito. Poxa, ó, fiquei feliz de ter vindo conhecer, hein? Muito bacana mesmo. Vamos esperar então os próximos clientes, investidores ou futuros moradores para virem para cá. Quem gosta de natureza, tá no lugar essa certo. É a casa. Perfeito. Perfeita. Show de bola. Obrigado, Lulu.